Agora eu vou provar para todo mundo que o negócio é o seguinte: estrear um tênis numa corrida, vamos ver. Todo mundo fala, né? Que tem que amortecer o tênis no pé. Eu vou fazer. 3, 2, 1, partiu! Amigos, eu que resolvi correr com tênis a primeira vez, o Caldorado 3 da Columbia Mountrail, para mim foi excelente, eu obtive um êxito, corri a primeira vez com tênis, não é o que todo mundo faz, mas eu resolvi fazer e fui o terceiro geral na corrida de montanha do estado do Rio de Janeiro, no Sul Fluminense. Lógico, eu fiz o percurso curto e onde eu obtive um êxito e fui muito bem, então eu só tenho a falar muito bem desse tênis. Eu já estava procurando há muito tempo um tênis mais macio e para descidas, assim, no caso, escorregadias, porque a montanha chega lá em cima e está muito molhado, úmido, né? E eu fui muito bem. Essa Pedra do Elefante foi em Petrópolis, percurso de 6 km. Eu obtive êxito, mas as descidas são bem violentas e tinha muita grama. E aonde que, para mim, o salado dele foi excelente, que eu desci com bastante velocidade, onde que eu obtive até o êxito, ultrapassei até umas pessoas que estavam com um certo receio de descer e eu fiquei confiante com ele, para mim foi muito bom. Então eu só tenho a falar muito bem dele, quem quiser experimentar, e desmistifiquei um bocado essa questão de correr a primeira vez com tênis. Para mim não tive nada, não aconteceu nada, para mim foi ótimo. Eu só não vou correr longas distâncias, mas 6 km dá tranquilo.